Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. Eu estou fazendo esse vídeo aqui no domingo, logo depois da live sobre o livro do Marçal Aquino, que eu estou deixando para você aqui nesse link acima. Você acessa, não é? Nesse card. Você acessa para assistir a nossa live sobre o novo livro do Marçal Aquino, Baixo Esplendor, tá bom? Hoje eu queria falar sobre essa questão, essa polêmica que envolve personalidades políticas da capital do Piauí. No caso, o médico e ex-prefeito Silvio Mendes, que hoje está no Partido Progressista, mas que promete uma volta para o PSDB. Ele foi prefeito duas vezes de Teresina, antes já havia sido secretário municipal de saúde, mas nunca por outro partido, né? Ele sempre militou no PSDB. Eu acho até que ele se filiou na época de ser candidato a prefeito. Ele se envolveu numa polêmica com o vice-prefeito Robert Rios depois que a prefeitura decidiu cancelar convênios que eram mantidos há muito tempo com organizações artísticas e culturais. Foi uma forma que a prefeitura, inclusive na gestão do próprio Silvio Mendes, ele governou de 2005 até 2010, foi eleito em 2004, reeleito em 2008, em 2010 ele renunciou para disputar o governo do estado, mas não teve êxito. Então, o doutor Silvio, ele fez esse, criou esse sistema, não é, de convênios com as organizações musicais, com as organizações do Balé da Cidade, com a Orquestra Sinfônica de Teresina, professor Aurélio Melo. Quero mandar um abraço especial para o professor Aurélio Melo, é uma pessoa que eu admiro muito. Inclusive, ele é autor daquela música Teresina, junto com o José Rodrigues. Ei, você me deixa tonto zonzo, quase como louco de encantamento. Eu desanoiteço no seu torso de mulher, no verde dos seus olhos de menina. Seu olhar de querubina faz o sol me esquentar, e quando é noite a lua anina Teresina e desatina até o sol raiar. Eu vi essa música sendo escrita, sendo composta. O Zé Rodrigues, Dedinho, filho da Dona Conceição, do seu Ferreirinha, era meu vizinho lá no Conjunto Saci, morava pegado à minha casa. E todo sábado, o Aurélio ia para lá ensaiar, ia para lá compor essa música, e nós, inclusive, fizemos parte da grande torcida no Festival da Música Popular Piauiense do ano de 1980, quando essa música foi o primeiro lugar aqui no estado do Piauí, inclusive classificada para concorrer nacionalmente. Mas, enfim, isso sobre o professor, de estudo sobre ele, o professor Aurélio Melo. Então, o Robert Rios disse que eram picaretas, inclusive atribuiu essa situação ao próprio professor Aurélio. O doutor Silvio respondeu, reagiu, muito calmo, mas dando as suas estocadas. E falou num caso lá, que é o tal do Bar do Mijo, né? Esse Bar do Mijo, segundo ele, contou ao piauiense, o Petro Zevelin o entrevistou numa live na sexta-feira, que nesse Bar do Mijo ele havia tido um entrevero com o Robert há algum tempo, e já o tinha enfrentado. Eu já enfrentei o Robert Rios lá no Bar do Mijo. Você lembra, Robert? O que é que aconteceu segundo o Dr. Silva? Ele conta tudo nessa live, né? Ele diz que o Robert atribuía a ele a denominação de mala. Olha, esse Silvio Mendes é mala, é o mala do Firmino Filho. O doutor Silvio ficou chateado porque disse que aceita muita coisa, muita crítica, mas não aceita críticas contra a sua honra. E aí foi em cima do Robert Rios. Que história é essa? Agora você vai ter que provar. E quando ele chamou o Robert Rios na grande para provar, o Robert, segundo ele, arregou, recuou, pediu desculpas e tal, e de lá para cá os dois se mantêm em campos, se não opostos, mas pelo menos bem distantes e bem diferentes. Mas eu também queria, nesse vídeo, questionar o seguinte: o Robert Rios, ele gravou um vídeo na quinta-feira à tarde, onde fez ataques seríssimos contra a prefeitura, depois de ter sido criticada, né? Ele fez esses ataques pelo Dr. Silvio, ele fez ataques contra o Dr. Silvio. Isso, inclusive, que o Silvio é um pústula. Para quem não sabe o que é pústula, esse termo, vamos aqui acompanhar para e passo, né? Eu quero que você veja o que é pústula, o que é pessoa pústula. Pessoa que é atribuída a essa denominação de pústula é viciado ou doente dentro da sociedade. É um elemento corrupto, é um depravado, é um pervertido. É isso que significa a palavra pústula, aqui de acordo com a própria definição dos dicionários online. E esse dicionário aqui, ele coloca muito claramente aqui, é o dicio.com.br. Eu quis fazer essa pesquisa aqui para que nós tivéssemos a condição de ver juntos, né? Não é uma identificação minha, não sou eu que estou definindo essa palavra, é uma identificação do próprio dicionário.
Então, o pústulo é um elemento depravado, é um elemento corrupto, um elemento pervertido. Foi isso que ele disse do Dr. Silvio, e o Dr. Silvio desafiou, né? Eu coloquei lá, Dr. Silvio desafia Robert para briga, chama para briga. Num vídeo anterior, está aqui o vídeo, você vai, pode acessar aqui no card, né, aqui em cima. E ele disse, mandou uma mensagem dizendo que não foi isso que ele disse, não chamou para briga. Ele chamou, está até aqui a mensagem, vou ler para vocês o que foi que ele disse. Ele apenas fez uma reflexão sobre a agressão que geralmente enseja uma reação. Isso foi o que o Dr. Silvio disse, né? Então, olha só o que é que ele colocou aqui. Chamei para briga não, Tony. Apenas obedecendo a lei da física de Newton. A cada ação corresponde a uma reação da mesma intensidade e em sentido contrário. Completando, tudo tem sua medida. Então, o Dr. Silvio disse, olha, não é a briga física, mas com certeza haverá uma contenda. E o Robert promete, né? Estou voltando para Teresina na segunda-feira e vou mostrar quem é o Silvio Mendes, é um pústula que Teresina precisa conhecer. E meu questionamento é o seguinte, o Robert Rios na praia, quinta-feira, ele já estava assim bem animado, significa dizer que ou ele chegou bem cedo ou chegou no dia anterior. Ele mandou uma mensagem, depois dos comentários que eu fiz na página TR Notícia e também aqui no canal Tony Rodrigues Além da Notícia. Isso aqui o Dr. Robert mandou a seguinte mensagem no sábado, que foi no dia 15 de maio. Disse, olha, hoje em Barra Grande foi enterrado um grande amigo que muito me ajudou em minha trajetória política. Vá em paz. Não se entende, né, quem foi esse amigo. Eu até pesquisei para saber se tinha morrido alguém de influência política lá em Cajueiro da Praia, porque Barra Grande é um povoado de Cajueiro da Praia. O município mesmo é Cajueiro da Praia. E a coincidência que tem nessa questão toda é que Cajueiro da Praia foi a cidade que o José Rodrigues, o autor da música Teresina, que era parceiro do professor Aurélio Melo, escolheu para morar. Ele está morando lá em Cajueiro da Praia. Então, quinta-feira, final de semana prolongado, na praia, e Teresina com tantos problemas para serem enfrentados. Ou será que depois de fazer o cancelamento dos convênios, o Dr. Robert foi se refugiar para evitar as críticas, esperar passar um tempinho aí para voltar com o clima mais ameno e tal? Bom, questionamentos. Se você gostou do vídeo, deixa aí o seu gostei, se inscreve no canal e ative as notificações do sino. É Tony Rodrigues, Além da Notícia.